6, melhorou. 7, força. 8, 9, levanta a cabeça. Aí. Hoje, a minha psora tá arrancando o meu couro. Maravilhosa. Olha minha cara, olha meu cabelo. Inspira, prepara. Bom dia. Olha, eu não vou negar que hoje eu tô. Não vou negar que eu sou louco por você. Vem cá, teacher. Eu não vou negar que hoje eu estou com sono. Dez, Lu. Eu perdi as fotos já. Só mais uma. Ó, hoje ela arrancou o meu couro. Linda! Gente, ela é muito maravilhosa. Ela não... Sete, mais duas devagar.